BBB 23, sucesso inexplicável destraga a reta final do BBB. Se as atitudes dentro do BBB 23 realmente impactassem alguma coisa no destino dos participantes, o paredão de ontem teria como resultado a eliminação de Bruna. Mas faltando um mês para o término, quem tem torcida resolve a fatura, e quem não tem vai embora. E no caso não estou falando da torcida da atriz, que é até barulhenta, mas pequena. O fiel da balança foi a torcida da Amanda. Parece que o BBB menos popular da história tem uma protagonista à altura. Votaram para mostrar força e para ajudar o grupo deserto. É o único fã-clube realmente organizado e terrivelmente engajado dessa temporada. É provavelmente é quem vai ditar os rumos do programa até seu fim. Então, a menos que aconteça algo muito grave, tanto faz os eventos que ocorrerem em Curicica a partir de agora. Amanda é uma participante interessante, que aparece muito pouco, mas conta com a boa vontade da edição da Globo. Estabeleceu sua participação em um tripé tão bem definido que às vezes parece forçado. Ela repete muitas vezes que não é padrão, que não sabe se expressar direito e que foi muitas vezes passada para trás na vida. A insistência nesse discurso, junto com um esforço para se inserir em contextos supostamente engraçadinhos como as danças esquisitas na festa, acabou colando. Muita gente gosta dela por gostar, mesmo que ela tenha sido quase uma figurante na maior parte do tempo. Mas agora Amanda parece confiante o suficiente para ganhar mais espaço. Quando Larissa avisou que ela possui uma grande torcida, passou a se impor mais. Tem sido ríspida com adversários e até mesmo com aliadas. Está em transformação. Mas isso não muda muita coisa. E o discurso do Tadeu também não altera os rumos de coisa nenhuma aqui fora, mas acaba servindo apenas para tentar cavar uma trama lá dentro. Muito dinâmico e caótico, esse BBB não teve uma história central até agora, faltando pouco mais de 20 dias para seu fim. De todas as possibilidades na mesa, acredito que escolheram a pior, dar força às visões tortas e equivocadas de Larissa. Falar de erros e acertos como algo relevante nessa berlinda, assim como lances de paredão é momento só ajuda a manter o programa ancorado na mesma chatice dos últimos dias. O texto da Ânima Sainha moralista do quarto deserto, que passa o tempo todo julgando ferozmente o outro lado e mantém o alvo em Domitila e Alface, depois de passar meses tentando destruir os grupos. Resolveram abraçar a narrativa mais chata da rivalidade entre eles. É uma pena, mas é o que tem para hoje. Com uma favorita como Amanda e uma narrativa como essa, o tempo investido no PAY Preview vai ficando escasso e aos poucos vamos voltando à vida em sociedade. Soube que a alta na taxa de juros é uma questão em debate. Ancelotti está cotado para a seleção. E a viagem de Lula para a China está em vias de ser remarcada para meados de abril. Acabou a alienação. Com o atual estado das coisas em Curicica, ficar bem informado será um caminho sem volta. Voltamos a qualquer momento com novas informações.